meus amores, adivinhem só o que eu vim fazer. Hoje vou cozinhar mais uma vez para vocês. Parece que eu não saio desta cozinha, não é? É o cantinho da minha casa que eu mais gosto. É a minha cozinha. Ok? Hoje vamos fazer uma tarte de coco. Eu tenho aqui massa folhada. Para facilitar mais as coisas, fazemos com massa folhada, já pronta. E para não estar nesse castigo, vou cortar com a tesoura. Em vez de estar aí a procurar de abrir. Temos aqui a massa, só que esta massa é quadrada, porque não consegui encontrar a redonda. Então, neste caso, vamos ter que dar um jeitinho. De colocá-la desta forma redonda. Vamos fazer um milagrezinho. Né? Vamos fazer milagre. Tudo é possível. Vamos lá. Aproveitamos esse papel vegetal, ok? Vou colocar isso aqui embaixo. Agora vamos colocar aqui a massa. Mesmo que ela sobre, não faz mal. Vamos outra vez acertar. Pronto. Já está a nossa forma. Vamos ligar aqui o forno. Vou já ligar aqui o forno. Pré-aquecer. A 170 graus. Já está a nossa forma. Agora vamos preparar o recheio. O meu recheio leva 4 ovos. A seguir aos ovos, vai uma pequena quantidade de raspa de limão. Coisa pouca, só para tirar aquele sabor ao ovo. Vamos colocar uma colher de manteiga amolecida. Cento e cinquenta gramas de açúcar. Vamos colocar 150 ml de leite de coco, leite de coco. Vamos mexer bem para derreter o açúcar. E uma pitadinha de sal, uma coisinha pouca. Uma pitadinha de sal. Sal é opcional. Vocês só colocam se quiserem. Se não quiserem, também pode ser que não. Pode deixar assim. Não colocam. Já está. Agora vamos misturar 200 gramas. Do coco ralado. Temos que ter a certeza que os ovos estão bem misturados com o resto dos ingredientes, com os outros ingredientes.
para ficar bem fofo. Agora vamos colocar aqui na forma, ok? Vou levar ao forno. Tá pronto. Vamos levar ao forno, passar a 170 graus por pelo menos 30, 35 minutos. Ok? Já. Olha, pessoal, a nossa tarte já está. Daqui a tarde, coco está pronta. Nossa tartinha. Agora vamos ver se conseguimos colocá-la aqui. Aqui, vou tirar o papel digital, não é nada complicado, facílimo. Já está pronta a nossa tarte. Tá aí, pessoal, nossa tartinha de coco. Pessoal, vamos cortar agora, vamos tirar uma fatia. Para vermos como é que ficou. Está aí. Assim, está bonita. Está tão bom. Está úmida. Está molinha. Está deliciosa. É isso, pessoal. Cá está mais uma receita. Uma tarte de coco. Está deliciosa. Ok? Deliciosa mesmo. Não consigo parar de comer. Bem, pessoal, mais uma receita para vocês com amor e carinho. Continuem a compartilhar os vídeos. A ver as receitas, subscrevam e não se esqueçam de ativar o sino das notificações cada vez que carregar os vídeos, para vocês estarem informados, ok, meus amores? Então vá, é um até já, ok? Até breve.